Do lado de cá tem um homem aqui, que esse vagabundo a gente pega. Ô senhor, tem um homem aqui que se tiver 30 homens aqui, irmão, eu não arrego pra eles não. Eu morro como homem nessa porra. I heard that you settled down, that you... Porque o vagabundo que tinha a vida de de um parente meu, ele não vai viver, porra. Ele não vai viver. É esse homem que eu sou. E eu me exalto mesmo nessa porra. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Oh, friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light.